Olá, seja bem-vindo ao nosso canal de vídeos. Estou muito feliz por você estar comigo. Que esteja tudo bem com você, que você esteja realmente em um maravilhoso ciclo da sua vida. E vamos para um vídeo que realmente vai mudar a sua vida, para muito melhor. Como eu queria que alguém tivesse me mostrado este vídeo 5 anos atrás. Eu estaria muito mais feliz do que estou agora. Vamos ao vídeo? Drenagem linfática é uma massagem superficial e leve que visa aumentar o fluxo do sistema linfático. Eu sou Natália Sampaio, bacharel em estética e pós-graduando em cosmetologia, atuo na área há mais de 5 anos. Estou aqui para ministrar o curso de drenagem linfática manual. Neste curso você irá aprender fisiologia do sistema linfático, os benefícios da drenagem, drenagem em gestante, pós-operatório e muito mais. Amigo, amiga, se este vídeo lhe ajudou, clique no botão vermelho para inscrever-se, que está logo abaixo do vídeo. Clique no sininho para ser notificado todas as vezes que eu colocar vídeo novo no canal. Deixe o seu valioso like. Compartilhe o vídeo. Visite o link que está na descrição e no primeiro comentário. Eu lhe desejo paz, saúde, muito sucesso e já te espero no próximo vídeo.